Chegou a vez da Praça do Farouque contemplar com o 360, mostrando toda a cidade. O canal está crescendo, tem muita gente conhecendo e inscrevendo. Também o compartilhamento dos inscritos faz parte. O compartilhamento é importante para o crescimento do canal. Já vou avisando que este é o único canal que mostra a cidade de vários pontos. Agora eu quero saber se realmente você conhece Parauapebas. Faça a identificação por comentários aqui embaixo na descrição. Cada ponto que você conhece.